Georgina saiu do centro de saúde do setor universitário com a autorização para o exame de sangue que o Isaac precisa. Esse é o novo lugar, além dos CAIS, que libera exames e procedimentos para o Hospital Araújo Jorge. Hoje, graças a Deus, deu tudo certo. Parece que normalizou o sistema de entregar o check-in para os pacientes. Eles estão fazendo a entrega de check-in, tanto do hemograma normal como o simples e até mesmo da punção. Foi um alívio, porque o Isaac está na fase de acompanhamento de uma leucemia. Está praticamente curado, mas os exames precisam ser frequentes. Assim como muitas mães, a Georgina já sofreu por não conseguir procedimentos que o filho precisava. Isso quando mudou o sistema de agendamento da Secretaria Municipal de Saúde. Sim, eu tentei mais de 10 vezes. Não tinha check-in para lado nenhum, eu tive que pagar exames, 85 por semana. Foi difícil, muito difícil. O jornalismo da Record TV mostrou o apelo das mães por pelo menos 4 vezes. Na última sexta, representantes da Secretaria de Saúde e do Hospital Araújo Jorge prometeram resolver o problema e voltar a emitir as autorizações para exames de sangue e punção. Segundo a Ana Lúcia, as informações agora foram colocadas corretamente no sistema e as autorizações ou os antigos chequinhos estão sendo fornecidos sem problema em todas as unidades de saúde. O que foi feito foi esse trabalho conjunto, né, entre a secretaria com a equipe técnica do Araújo Jorge, no sentido de orientar as dúvidas que eles tinham em relação ao lançamento desses exames no sistema. E a gente acredita que agora as dificuldades que existiam anteriormente já foram sanadas. Ainda segundo ela, a liberação está acontecendo também para quem mora no interior e outros estados, desde que todos tenham sido encaminhados pela cidade de origem. Seja no interior do estado, seja em outro estado, se tiver feita a regulação do tratamento dele para ser realizado em Goiânia, os exames também podem ser realizados todos aqui em Goiânia. Vamos então acompanhar um pai que chegou do interior do estado com 5 pedidos de exames para o filho que tem leucemia. Como nem todos os códigos dos procedimentos ainda estão no sistema, ele precisou ter um pouco de paciência. Mas valeu a pena. Bom, gente, o Ivanir é de Goianésia. Ele esperou um pouquinho, mas felizmente, olha aqui, ó, todas as autorizações, algumas para o Hospital Araújo Jorge, outras para alguns laboratórios, incluindo, inclusive, a punção, que era o procedimento mais complicado de se conseguir. Agora você está aliviado porque o Vitor, de 3 anos, que tem leucemia, vai conseguir fazer todos os exames. Graças a Deus, fazer todos os exames agora. A gente já teve muita preocupação, mas ele agora está melhor e a gente agradece muito a Deus. A Deusa, que é voluntária e leva mães para tirarem as liberações, disse que todas que tentaram na manhã desta segunda-feira conseguiram. Nem precisou ficar esperando na fila, tinha uma pessoa, duas no máximo. E eu pensei que ia ter uma certa dificuldade por ela ser do interior. Agora a dúvida é se o Hospital Araújo Jorge vai oferecer mais vagas durante a semana para colocar em dia todos os procedimentos atrasados. O esperto Isaac torce para que sim, afinal já entende muito bem a importância do tratamento ser feito sem demora. E aí eu posso me curar mais rápido.